Oi, gente! Começando Piores da Semana, em homenagem a ele, ele que tá quebrando tudo, Eduardo Fernandes, o Sequela. Será que ele é sequelado? Vamos acompanhar. Parece que ele chega na mesa e fala: você é a doença e eu sou a cura. Você é uma doença e eu sou a cura. Olha só, Eduardo Sequela com 3 e 6 de ouros, catucando legal do dealer. Olha só, o kickback, flop bom, né? Flop bom, rei, valete 5, uma carta de ouros, né? Ele conhece, né? Ele conhece, ele aposta 225, toma um raise e dá call. Que legal, agora fica duas pontas, agora abriu o leque, né? Agora abriu o leque, não tem jeito. O jogador aposta, ele paga e agora acerta uma sequência. E aí fica só, né, bibilisca, né, o site dele lá. Olha aí que legal. O cara tem só trinca e ele acabou com o dia de mais um jogador aqui. O que que é isso? Ai, quando eu estou aqui, Sequela, o que que é isso? Foi dando como acertar e acertou, né? Tiltou mais um parceirinho tiltado na economia do poker mundial. There it is. The light fall. Roll Moses! Vamos lá, que quem não dança segura a criança. Eduardo Sequela continua baralhando em rede nacional. As piores mãos de Eduardo Sequela aqui no Piores da Semana, olha só que legal. No piorão de número 36. Olha aí, Eduardo Sequela recebe 7 e 9 de ouros, ele gosta de ouros, de balãozinho, de diamantes, hein? Olha só que legal. 2 e 200 ele faz, ele dá um raise, está deep stack, né? Está deep stack, todo mundo deep stack na parada. Olha só que legal. Eduardo Sequela aí acerta um flash, né? Um flash em ouros, fica dando check, em vez de maximizar, mas enfim, vai maximizar por quê? Porque ele é o Eduardo Sequela, né? Ele é disso aí. Aí fica dando pra todo mundo, dando raise, call, aquela coisa toda, e um as no river, né? Um as no river, porque é um as no mesmo, porque não vai adiantar nada. Eduardo Sequela puxa o pote, é isso? Puxa o pote, como diria Fábio Mamute, né? O cara tinha um as de ouros e ficou ali a ver, né? A ver navios. Que legal, hein? E o Eduardo Sequela só manda as mãos que ele ganha, né? Ele não manda nenhuma tragédia pra nós. Mas vai ser legal o programa, viu? Vai ser bem bacana, vai ser bem legal. Por quê? Porque o Eduardo Sequela está aí quebrando tudo. O pôquer de rua, os 200 big blinds, naipadinho, dorme junto, enfim. Vamos que vamos! Top! Vamos lá. Valendo! Mais uma mão de Eduardo Sequela, programa hoje dedicado a ele. Olha só, grupo 1, pelo que ele fala, essa mão é grupo 1 do pôquer de rua, no testamento, na Bíblia do pôquer de rua, ainda a ser escrita pelo apóstolo Eduardo Sequela, essa mão é grupo 1. 4 e 5 de coração, pulsando mais forte. Olha só que legal, hein? Pare duas pontas, hein? Não é mole, não. E agora eu quero ver largar, nem com a machadada, né? Ele aposta 400, toma uma volta de 3 mil no pano. Ele vai lá, ó, o in tudo na tela, só que legal, o cara tem as, já bate o 5 no turn. No surprise, baby, no fucking surprise, man, in your face. Because I am Eduardo Sequelos from Tatuapé. Que é isso, né? Já bate o 5 no turn. Como é bom ter a conta do Sequela. Torcer para o Sequela é uma grande moleza. Que legal, né? Tinha a par de duas pontas e todo mundo achando que ia bater aquele 2 desavisado, aquele 2 bebaço para completar a sequência e já bate um 5. Chupa! Chupa! É isso aí, foi isso que o Eduardo Sequela falou lá na sua casa. E o cara do Aizais na maior grade, bicho.
Hello? Holy chips! Vamos lá, hein? Vamos lá, porque Eduardo, sei isso. Aperta o play aí, tá difícil apertar o play aqui, viu? Vamos lá, uma equipe de apertadores de play aqui, porque não está indo, não, viu? Agora vai, hein? Agora vai, hein? Agora ninguém segura esse país. Eduardo Secola é um cara muito comentado aí entre as celebridades. Vanderlei Luxemburgo gosta muito dele. Eu gosto muito do Secola, tá certo? O Secola tem um projeto de ser o maior jogador do mundo de poker, tá certo? Vamos lá. O Luxemburgo gosta, hein? Atenção. Eduardo Secola com 3-3. Olha só que barato, hein? Já fez trinca. Essa mão não vai ser sofrida, né? Não pode ser sofrida. O cara trinca no flop, não pode ser sofrida uma mão como essa. Olha só. Raise, re-raise. Agora bate a terceira de espadas. Fica cauteloso. Eduardo Secola. E o jogador vai de all-in. In your face. Logo no comecinho do torneio. E abre rei, rei. E o Secola faz flush. Olha só que legal. Faz flush com 3. E é aquela coisa que a gente fala sempre, né? Quando bate o 3, bate o 9. E agora foi um 9 que veio para bem, hein? Eduardo Secola, como você faz na porra do jogo, cara? Flechou essa mão. Todo mundo achando que ia bater mais um 3, como é típico aqui do piorão. E você me apronta uma feiura dessa, Fernandes. Que aí? O que, que eu vou dizer lá em casa? É uma bárbara, é um vagabundo esse Secola. Me ajuda aí, ô! É uma barbaridade, até o Datenão aparece nessas horas, até perco a imitação, viu? Vamos que vamos. Isso é uma barbaridade. Bom, vamos lá, mais uma do Secuelinha, porque ele não anda, ele desfila, né? Olha só, Secuela com 10 e 2, sempre de ouros, ele gosta de ouros, né? Ouros é a vida dele do Secuela, que está aí dominando as ruas do nosso Brasil. Olha só que legal. Raise de 80 fichas. Secola no small blind. Posição. Tem posição. É tudo nessa vida, né? Olha só que legal. Mas aí o flop é generoso com ele, né? Broca, draw, flush, draw. Pica, draw. Né? Tem todos os draws do mundo. Olha aí. Dá all-in na cabeça do parceiro. E o parceiro vai abrir o quê? Vai abrir dame vala, top pair, olha só. Mirou na cabeça, acertou no saco, né? Queria fazer flush, queria fazer sequência, acabou fazendo trinca e ganhou Eduardo Secola e o parceiro, hein? Bota a vinheta da explosão do pica-pau ali, porque é como o parceiro ficou nessa hora. Na hora que bateu o segundo dois, ele ficou... Bota essa vinheta, por favor, viu? Ei, Secola, como sério? Vamos que vamos. Muito bem, senhoras e senhores, piores da semana, live com o Eduardo Secola, especial Edu Secola, vai ao Best OP Rio Quente, aconteceu agora. All in call, hein? Olha só, Secola vai all in, Takahashi dá call. E olha só, Ais para Takahashi. Ei, menino bom, pegando Ais na mesa final, hein? Você vai longe. E Ais e Vala, a Mauri Jr. de Eduardo Secola, Armani Jeans do Eduardo Secola. Tô ainda pedindo um valetinho. Olha só, ele falou: eita, pede um valetinho com óculos espelhado de motoboy, que anda perigosamente nas ruas de São Paulo. Olha só que legal. Eduardo Secola na apreensão, porque isso significa o fim do torneio para ele. Mas já vem Janete no flop. Para reavivar as esperanças. Olha a cara do Takahashi. O Takahashi está sentindo que a vaca pode ir para ele, Brejon. Olha só, e vai para o Brejon a vaca. Olha só. Olha a cara, o sorriso do Secola. Olha o que, que eu fiz, mãe. Mãe, o que, que eu fiz, mãe? E a cara do Takahashi de vende o sítio, mamãe, não é possível. Bate esse um out aí para mim, pelo amor de Deus, porque eu mereço, né? Nessas mãos acontece, às vezes, de bater um out, mas nessa não. Nessa realmente ficou tudo para Eduardo Secola. Como faz feiura esse homem, meu Deus do céu. Que é isso? Olha aí, Takahashi. Olha aí, ele comemora, agora comemora, se sente à vontade. Até o Bill tá com cara de constrangido, né? Está segurando o microfone na altura do umbigo ali, mais ou menos, porque não sabe nem o que fazer. Secola comemora, fala, ó, galera... Tudo no meu nome, tudo comigo, né? O Ramon Esfalcinho também olha, fala, caramba, como é que eu vou ganhar do cara que quebra um Ais nessa hora? Meu Deus do céu, deve estar querendo matar o Secola do Takahashi, viu? Que horror, meu povo! Olha a feiura que Eduardo Secola faz
na mesa final, e é isso aí, né? Com o rosto, com a expressão de alegria de sequela, a expressão de tristeza de Takahashi, a gente fecha esse especial. Olha, até a mosquinha ali da Bad Beat, olha lá, eita, a mosquinha da Bad Beat picou o Takahashi. É isso aí, depois da mosquinha da Bad Beat, dele perder esse calhamaço de fichas, eu fecho o Piores da Semana, especial Eduardo Sequela, que está aí comemorando, né, com a sua cara de rato. Olha só que beleza. Uma garrafa, valetou garrafa. Beleza, gente, um abraço, valeu Sequela, obrigado por ceder as mãos. Você merece tudo de bom na vida. É o que eu desejo, com certeza não é o que o Takahashi deseja pra você, mas com certeza é o que eu desejo. Forte abraço do seu amigo Carro Velho. Tchau, tchau. Piores da Semana. Ha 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 ha